Ela foi retratada no filme Uma História de Amor e Fúria. Estamos falando da Balaiada. A guerra que ocorreu entre 1838 e 1841 do século XIX, no Maranhão, e Caxias está neste cenário. E que está retratada no filme de animação brasileira do gênero ficção científica, que conta a história de um homem que está vivo há 600 anos no Brasil, onde o protagonista passa por momentos marcantes da história do país. A exemplo da Balaiada que celebrou seus 181 anos neste dia 13 de dezembro. Nós temos um museu, um memorial na verdade, criado com peças, um acervo com mais de 350 peças, onde o aluno, visitante, pesquisador, turista pode vir conhecer mais de próximo a história da guerra. Aqui realmente nós temos também o palco da guerra, temos as ruínas do antigo quartel da Balaiada. A revolta começou na Vila da Manga. Atual cidade de Nina Rodrigues, e ganhou o nome de Balaiada, porque Balaio era o apelido de um dos líderes do movimento. Caxias tem o um memorial da Balaiada com mais de 300 peças que lembram o contexto histórico de ocorrência da revolta popular, considerada uma das maiores insurreições populares do Brasil Império, e que chegou a mobilizar mais de 12 mil homens ao longo de quatro anos. As ruínas do antigo quartel da Balaiada foram construídas no ano de 1823 e foram aqui, que a, foi aqui que a tropa legalista do norte ficou alojada enquanto os balaios ficaram escondidos dentro de igrejas no centro da cidade de Caxias. As ruínas do antigo quartel da Balaiada são visitadas diariamente por diversas pessoas. Ano passado, nós tivemos um público de mais de 75 mil visitantes que por aqui passaram para compreender o que aconteceu nesse lugar. Em Caxias, embora tenha sido sufocada em 1838 por Luiz Alves de Lima e Silva, que viria depois a receber o título de Duque de Caxias, a balaiada é símbolo de libertação. E para a historiadora deve ser lembrada como marco da liberdade do povo maranhense. E por que não dizer símbolo da luta pela liberdade do povo brasileiro. As ruínas do antigo quartel da balaiada, nós dizemos, ela é um símbolo da balaiada, é um símbolo também do que nós podemos dizer da repressão, da, da luta daqueles homens simples, né, dos vaqueiros, mestiços, escravos, índios e brancos pobres, que lutaram por um ideal de liberdade. A balaiada, nós dizemos sempre, é um grito de liberdade.